Aí, gente, você tem problema nessa bicicleta ergométrica, ó, tá barulho e tal, o barulho tá aqui, ó, na correia que fica, ó, aqui embaixo, ó. Só por o olhinho aqui embaixo, ó, se pôr o olhinho na coisa, acaba com esse barulho todinho aqui, ó. Já termina o barulho todinho, ó. Só pôr o olhinho aqui, do outro lado ali, que acaba com o barulho tudo. Agora pode começar, ó, não tem barulho nenhum, mas acabou o problema do barulho lá. Até mais, gente.